só quem tem mais de 20 mil peças em estoque e o melhor atendimento pode oferecer o que há de melhor no setor de peças automotivas. A WR Autopeças trabalha com peças nacionais e importadas. Atende, além de Guaratinguetá e região, todo o Vale Histórico e Sul de Minas. Além de possuir as melhores marcas em peças, você pode ainda dividir tudo em até 10 vezes no cartão. Anote já o endereço. Rua Visconde de Guaratinguetá, 539, aqui no centro de Guará. Telefone 3128-6700. WR Autopeças.